os quatro candidatos à presidência mais bem colocados nas pesquisas de intenção de voto participaram de eventos na região sudeste. Lula e Simone Tebet tiveram compromissos em São Paulo. Bolsonaro e Ciro Gomes, no Rio de Janeiro. No seu discurso, o ex-presidente fez vários afagos à ex-presidente Dilma Rousseff, que também discursou muito emocionada. Ele chamou de erro o impeachment da ex-presidente pelo Congresso Nacional e comparou o impeachment de Dilma à condenação e à morte de Tiradentes. O ex-presidente também acenou mais uma vez aos religiosos, mas ressaltou que o Estado é laico, que religião não tem que se misturar com política, fazendo também críticas indiretas e diretas, algumas vezes, ao presidente Bolsonaro e aos seus adversários. Porque tem gente que não está tratando a igreja para gostar da fé ou da espiritualidade, e está fazendo da igreja um palanque político ou uma empresa para ganhar dinheiro. E eu quero dizer para vocês, eu, Luiz Inácio Lula da Silva, defendo o Estado laico. O Estado não tem que ter religião. O presidente Jair Bolsonaro, candidato à reeleição pelo Partido Liberal, não teve agenda de campanha neste sábado. Ele participou pela manhã da formatura de cadetes da Academia Militar das Agulhas Negras, que fica em Resende, cidade do interior do Rio de Janeiro. Na tradicional solenidade do espadim, Jair Bolsonaro estava acompanhado da primeira-dama, Michele Bolsonaro, do filho, senador Flávio Bolsonaro, do candidato à vice-presidência Braga Neto e de alguns ministros. O presidente foi abordado por apoiadores na chegada e na saída do evento. Antes de participar da cerimônia de entrega de espadins em Resende, no Rio de Janeiro, o presidente Bolsonaro acompanhou a passagem de uma motocicleta realizada por apoiadores. Em suas redes sociais, ele disse que vai respeitar o resultado das eleições, caso não seja reeleito. Fica muito feliz com essa manifestação espontânea por parte da população. E a gente está nessa empreitada buscando a reeleição. Se esse for o seu entendimento, caso contrário, a gente respeita. Mas a nossa democracia, a nossa liberdade, acima de tudo. Em agenda no Rio de Janeiro, o candidato do PDT à presidência, Ciro Gomes, prometeu realizar uma política de recuperação da indústria nacional, focada principalmente nas áreas de saúde, petróleo e gás. Ciro realizou uma caminhada na região de Campo Grande, área dominada pela milícia, e disse que seu plano defende o fortalecimento da Polícia Federal para auxiliar no combate à criminalidade. O candidato também criticou a política de preços da Petrobras, dizendo que a estatal está extorquindo o cidadão brasileiro. A Petrobras, o governo brasileiro, está extorquindo, é um assalto à mão desarmada, não tenha dúvida disso. Quer ver o número? De janeiro a março, a Petrobras distribuiu 48 bilhões de reais de lucros e dividendos sem pagar um centavo de imposto a ninguém. Mas no trimestre seguinte, a abril a junho, a Petrobras, o Rio para não chorar, distribuiu 88 bilhões de reais de lucros e dividendos. Isto é um crime que foi tirado do bolso do caminhoneiro, do taxista, do motorista de aplicativo e da dona de casa que não dá conta de pagar o gás de cozinha. A candidata à presidência da República pelo MDB, Simone Tebet, participou hoje de um evento aqui na capital paulista e, como o próprio partido chamou o nome desse evento, de A Grande Arrancada. Ela disse que representa 53% da população brasileira, que são justamente as mulheres. Ressaltou que sabe que tem um caminho árduo pela frente, de muito trabalho, mas que está pronta para defender o Brasil e apresentar, acima de tudo, suas propostas. Como, por exemplo, a atenção melhor para a área da saúde com o repasse de verbas. Nós estamos prontos para dizer sim para esse Brasil plural, que hoje discrimina as minorias que não podem sair nas ruas sob pena de serem espancadas. Nós estamos aqui para dizer sim para um grande projeto, um projeto de Brasil que faça aquilo que o povo precisa: emprego, renda, educação, saúde, assistência, habitação, moradia. Sobre a declaração do candidato Ciro Gomes, a Petrobras disse que não vai comentar.